Ah, então, tipo. Então, não sou eu, sério, não sou eu. Fui o Tá. primeiro a reagir. Mas então, Churras, você votou em eu tô falando que quem? aconteceu. Churras! Pula! Eu esquipei, né? Vai me Então, tirar. o Eu Zaza esquipei. votou e ele foi pra onde tava o Ih, Matheus. o Matheus! O Matheus não votou, hein? Matheus Matheus é Falcão, hein? Ih, danado! Foi o Matheus mesmo, Água. Foi o Matheus mesmo. Não, então não Aquário. fica perto Não, de mim que Aquário. eu vou.